Olá, seja bem-vindo ao canal No Fluxo da Oração. Quero que este canal te faça bem, são orações e reflexões, para que seu dia seja maravilhoso. Para que você se sinta bem ouvindo antes de dormir ou a qualquer hora do dia. Compartilhe, deixe seu like, comente e se inscreva no canal. Para que esse canal possa crescer e abençoar muitas vidas através das orações. E também ative o sininho para receber em primeira mão todas as atualizações. Oração de Santo Expedito, o protetor das causas urgentes. É padroeiro dos jovens e dos estudantes e tem uma das preces mais poderosas. A oração de Santo Expedito também é muito forte. E é recomendada para quem precisa de proteção, ajuda ou precisa receber uma graça com urgência. Faça a oração de Santo Expedito com fé. Tenha certeza de que sua graça será alcançada, confie. Não basta repetir as palavras da oração, você precisa confiar nelas e precisa rezar de forma sincera. Por fim, seja grato a Ele e leve seu nome a todos os que creem. Como a oração diz, serei grato pelo resto de minha vida e levarei seu nome a todos que tiverem fé. Santo Expedito é muito popular no Brasil. Segundo a história, foi um soldado romano que se converteu ao cristianismo depois de sonhar que um corvo, representando espíritos do mal, lhe dizia a palavra, amanhã, e em seguida, Expedito pisoteou dizendo, hoje. Ao acordar se converteu e, mais tarde, se tornou o santo das causas urgentes. Está precisando de uma graça? Reze a poderosa oração. Meu Santo Expedito das causas justas e urgentes, socorrei-me nesta hora de aflição e desespero, intercedei por mim junto ao nosso Senhor Jesus Cristo. Vós que sois um santo guerreiro. Vós que sois o santo dos aflitos. Vós que sois o santo dos desesperados, vós que sois o santo das causas urgentes. Protegei-me, ajudai-me, dai-me força, coragem e serenidade. Atendei ao meu pedido, faça aqui o seu pedido. Ajudai-me a superar estas horas difíceis, protegei-me de todos que possam me prejudicar, protegei a minha família, atendei ao meu pedido com urgência. Devolvei-me a paz e a tranquilidade. Serei grato pelo resto de minha vida e levarei o seu nome a todos que têm fé. Segundo a oração de Santo Expedito. Santo Expedito, que pela disposição da Divina Misericórdia, fostes escolhido para nos obter pronto e eficaz auxílio na extrema necessidade, dignai-vos volver um olhar sobre os que vêm implorar o vosso socorro com plena confiança em vossa bondade. Intercedei, grande santo, por nós, protegei-nos junto ao trono do Altíssimo e de Maria Santíssima, obtendo-me o necessário auxílio para conseguir minha eterna salvação e a graça especial, pedir a graça desejada, se Deus quiser conceder-me. Eu reconheço que sou indigno de seus favores pelas ofensas que tenho feito à Divina Majestade, mas agora choro e detesto-as com todo meu coração, e espero o perdão de sua infinita misericórdia, pela intercessão de Maria e com o vosso patrocínio. Como prova de minha gratidão, pela graça que imploro, vos prometo, fazer a promessa. As duas orações são verdadeiramente lindas e muito poderosas. Lembre-se de rezar com fé e de confiar em Deus e no nosso Santo Expedito. Santo Expedito é um espírito poderoso e eficaz, chamado em todo o mundo para resultados rápidos e intercessão material, especialmente em casos de emergência. Mais famoso por entregar dinheiro rápido e dar um fim rápido aos processos judiciais. Então, aprenda a oração de Santo Expedito para ajudar você a resolver problemas impossíveis.
aqui está uma oração por sua emergência de dinheiro. A forma tradicional de fazer uma petição ao Santo Expedito é pegar uma vela branca e uma verde, gravar seu nome neles longitudinalmente. Acenda as velas e continue acendendo as velas e orando a ele até receber sua resposta. Tenha fé e não duvide de seu poder ou disposição para ajudá-lo. Ore a Santo Expedito. Eu invoco o poder e a presença de Santo Expedito em meu tempo de dificuldades financeiras. Eu ofereço meu corpo, coração, mente e alma sobre o seu altar de luz. Tenho fé, confiança e plena certeza de que você será minha força neste momento de necessidade. Venha rapidamente em meu auxílio. Expresse claramente o que você quer e peça a ele para encontrar uma maneira de fazer isso para você. Minha necessidade financeira é urgente. Seja minha luz e guia nesta situação para que eu possa viver em paz, amor, prosperidade e abundância e no louvor de Deus. Amém. Agora prometa dar a Santo Expedito uma oferta específica se o seu desejo for atendido. Venho diante de você, Santo Expedito, para remediar problemas econômicos em meu trabalho e em minha casa, e para pedir seu apoio poderoso. Santo Expedito, proteja minha renda, para que eu possa obter dinheiro suficiente para as minhas necessidades, que a tranquilidade e a alegria reinem em minha casa. Pela tua graça, Santo Expedito, rogo e rezo para que cumpra o meu desejo. Expresse claramente o que você quer e peça a ele que encontre uma maneira de levá-lo até você. E eu darei graças por sua gloriosa intercessão. Agora prometa dar ao Santo Expedito uma oferta específica se o seu desejo for atendido. Amém. Quero agradecer você que ficou até o final. Deixe seu like e se inscreva no canal. Assim o YouTube irá recomendar este vídeo a mais pessoas. Gratidão. Nos veremos no próximo vídeo.